nossa coreografia. Desperta aí! A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor por tudo que Ele fez, pelo seu grande amor. Com o corpo dai louvor, com as mãos. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor por tudo que Ele fez, pelo seu grande amor. Com o corpo dai louvor, com as mãos. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor por tudo que Ele fez, pelo seu grande amor. Com o corpo dai louvor, com as mãos, com os pés, com o ombro. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor por tudo que Ele fez, pelo seu grande amor. Com o corpo dai louvor, a Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor por tudo que Ele fez, pelo seu grande amor. Com o corpo dai louvor, com as mãos, com os pés, com o ombro, com o joelho e com a cabeça. E agora, pra terminar, vai acelerar. A Cristo dai louvor com todo ser, com todo corpo. A Cristo dai louvor por tudo que Ele fez, pelo seu grande amor. Com o corpo dai louvor, com as mãos, com os pés, com o ombro, com o joelho e com a cabeça. Mais uma vez, com as mãos, com os pés, com o ombro, com o joelho e com a cabeça. E a voz. Quem aqui sabe que obedecer aos pais é uma ordem de Deus? Nas armadilhas do mal, eu sei que desobedecer meus pais não é legal, pois o Senhor me prometeu que para eu viver mais eu tenho que obedecer e honrar os meus pais. Se a mamãe manda dormir eu vou sem reclamar, depois que brinco meus brinquedos todos eu vou guardar, faço a lição e vou pra escola sem chorar, porque se eu quero ser alguém eu tenho que estudar. Eu vou obedecer minha mãe e o meu pai, eu vou obedecer que eu quero viver. Eu vou obedecer, meus pais sabem mais o que é melhor pra mim. Eu vou obedecer, o mal não vai me enganar. Eu vou obedecer, e Deus vai se alegrar. E o Senhor, meu Deus, cumpre o que prometeu, vida mais longa vai me dar. Menina, olha o carro. Menina, olha o cachorro, solta o rabo dele. Menina, olha pra atravessar a rua. Eu não sou bobo pra cair nas armadilhas do mal. Eu sei que desobedecer meus pais não é legal, pois o Senhor me prometeu que para eu viver mais eu tenho que obedecer e honrar os meus pais. Se a mamãe manda dormir eu vou sem reclamar, depois que brinco meus brinquedos todos eu vou guardar, faço a lição e vou pra escola sem chorar, porque se eu quero ser alguém eu tenho que estudar. Eu vou obedecer minha mãe e o meu pai, eu vou obedecer que eu quero viver mais, eu vou obedecer. Meus pais sabem mais o que é melhor pra mim. Eu vou obedecer, o mal não vai me enganar. Eu vou obedecer, e Deus vai se alegrar. E o Senhor, meu Deus, cumpre o que prometeu, vida mais longa vai me dar. Menina, não fala com estranho. Já fez sua lição? Sai de perto do fogão! Menino, sai desse computador! Menino, tira o dedo da tomada! Menino, desce já daí! Eu vou obedecer a a minha mãe e o meu pai, eu vou obedecer. Que eu quero viver mais, eu vou obedecer. Meus pais sabem mais o que é melhor pra mim. Eu vou obedecer, o mal não vai me enganar. Eu vou obedecer, e Deus vai se alegrar. E o Senhor, meu Deus, cumpre o que prometeu. Vida mais longa vai me dar. Vida mais longa. Legal! Você já aprendeu, Bernardo? Eu ainda não, mas eu vou aprender. É muito difícil. Você já garantiu o seu kit da Bíblia? Eu ainda não, mas onde vende? Vende lá no shopping do Centenário. Legal, eu vou comprar e vou começar a escrever a Bíblia, por causa que é uma bênção. É mesmo, é uma bênção. Eu estou no livro de Mateus. E por causa desse kit, eu mergulhei a minha letra. É muito bom. Vem você também comprar esse kit! Sabia que já tem muita criança escrevendo a Bíblia? Nossa, que legal! Gravando o versículo. É uma benção. Vamos ver o vídeo? Vamos! Roda aí! E hoje eu vou cantar uma coisa pra vocês, que é um versículo muito lindo. O meu versículo é Salmo 54:4. Eis que Deus é o meu ajudador. Salmo 54:4. Tive ler o meu versículo preferido da Bíblia, que é Provérbios 3, versículos 5 e 6. Confie no Senhor, ele todo o coração, e não se apoie na sua própria inteligência. Lembre de Deus em tudo o que fez. Ele mostrará o caminho certo. Amém. Recitarei Números, capítulo 6, 24 a 26. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Meu versículo preferido é João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Hoje eu quero dizer no salmo mais que eu gosto, lá no Salmo 91, lá no 9, porque o Senhor é o teu refúgio, o Altíssimo e a tua habitação. O meu versículo favorito é o versículo 5 do Salmo 16, que tu, ó Senhor, és o que eu tenho. O meu futuro está nas tuas mãos, tu diriges a minha vida. Eu queria citar um versículo que eu gosto muito, que se encontra no livro de Lucas, capítulo 19, versículo 5. E quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, viu e disse: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém pousar em tua casa. Amém? Já que estamos sentados aqui, vamos ouvir a historinha? Vamos! E você aí? Chama seu pai, sua mãe, o vovô, a vovó, o cachorro, o papagaio, o gatinho. Chama todo mundo e vem com a gente! Agora é hora da história. Hora da história, já vai começar. A paz do Senhor, crianças, guiados pela Bíblia e pelo Espírito Santo. A historinha de hoje nós encontramos no livro de Daniel. Vamos ler no capítulo 1 e versículo 3. O rei Nabucodonosor chamou Aspenaz, o chefe dos serviços palácio, e mandou que escolhesse entre os prisioneiros israelitas alguns jovens da família do rei e também das famílias nobres. Na história de hoje, os israelitas estavam presos em um lugar chamado Babilônia. E como lemos, o rei mandou um dos seus empregados escolher entre os prisioneiros jovens que fossem inteligentes, sem defeitos físicos e bem espertos, para poderem aprender tudo sobre a Babilônia. E assim, o rei Nabucodonosor ordenou que os jovens escolhidos se alimentassem muito bem, para ficarem mais inteligentes e mais fortes, para poderem trabalhar um dia no palácio. Entre os escolhidos estavam 4 jovens: Daniel, Ananias, Misael e Azarias. E estes jovens tiveram que mudar todo o seu jeito de viver. Tiveram que mudar seus tipos de vestimenta. Tiveram que mudar até os seus nomes para nomes babilônicos. Daniel passou a se chamar Belsazar. Ananias passou a se chamar Sadraque. Misael começou a se chamar Mesaque. E Azarias agora se chamava Abednego. O rei chamou seu empregado e disse que os jovens escolhidos deveriam se alimentar da mesma comida que o próprio rei comia e beber do vinho que ele bebia. Mas quando o encarregado de cuidar dos jovens foi levar a comida para eles, Daniel se levantou e disse que não iria comer aquela comida e nem beber aquele vinho. Ele disse que ficaria impuro comendo aquelas comidas. Porque, crianças, os jovens, eles eram israelitas, e certos animais eram considerados impuros e proibido pela lei deles de serem comidos. Então, Daniel fez um acordo com o funcionário do rei, que cuidava deles. Daniel pediu para que eles comessem somente legumes e bebessem somente água por 10 dias. E Daniel disse mais: se depois desses 10 dias nós não estivermos fortes e saudáveis, o Senhor pode fazer o que quiser com a gente. E o funcionário concordou com Daniel. E depois de passado os 10 dias, o funcionário voltou para ver como os jovens estavam. E a Bíblia nos diz que os 4 jovens, Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego, estavam muito bem e até mais saudáveis do que os outros jovens, porque tinham outros jovens na Babilônia com eles. Porque os outros jovens tinham se alimentado da comida do rei. E depois daquele dia, o funcionário permitiu que eles se alimentassem das coisas que eles estavam acostumados. E depois de um tempo, a Bíblia nos diz que os 4 jovens, Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego, se tornaram pessoas importantes na Babilônia e para o rei. O que aprendemos com estes jovens hoje, crianças? Aprendemos a sermos fiéis ao nosso Deus e ficarmos firmes com o que nós aprendemos dele. Os jovens da nossa historinha viviam na Babilônia, cheio de outros deuses, mas eles ficaram firmes, adorando ao único Deus que merece toda adoração. Amém? Vamos orar, crianças, depois dessa história? Senhor, nos ajude a sermos fiéis a Ti. No nome de Jesus, amém! Até a próxima, crianças! Que historinha legal, né, Ana Luísa? Sim, estava top demais! E agora, sabe o que vem agora? Conectadas! Vem com a gente! Oi, galerinha! Está começando mais um quadro Conectadas. conectados, vamos fazer perguntas para o nosso pastor Jefferson Souza, que dirige o culto das 6 horas da manhã lá no Tempo Central, o culto Alvorada com Deus. Mas lembrando que essa semana foi aniversário do pastor Jefferson, então já quero deixar um feliz aniversário para o Senhor, que Deus te abençoe em todos os dias da sua vida. E é isso, então bora para as perguntas. Primeira pergunta, pastor Jefferson. Quanto tempo o senhor está dirigindo esse abençoado culto das 6 horas da manhã? Porque eu sei que mesmo sendo muito cedo, muitas pessoas participam. Mas, como falei pra gente, criança também participa? Que alegria, que satisfação! Eu fico muito honrado pelo convite do pessoal da Missão com Crianças aqui em Belém do Pará, no programa Conectados com a nossa querida Sofia. Deus possa abençoar a todos vocês. E olha só, eu já estou no culto Alvorada com Deus e de Vitória também há mais de 4 anos, e tem sido uma experiência muito boa poder acordar cedo, ofertar a Deus o nosso primeira hora do dia para estar conectado. Olha só, faz menção aí ao nome do programa, conectado com Deus e participando. E criança também pode participar. Você que é pai, você que é mãe que está assistindo, você que é tio, você pode trazer seu filho, seu neto, a sua criança para vir conosco orar e buscar a presença de Deus. Pastor, próxima pergunta. Na sua opinião, as pessoas que frequentam as orações e os cultos das 6 horas da manhã têm mais disposição para enfrentar as batalhas da vida? Porque eu sei que são muitas, que a gente já tá sua. Mas, pastor, o senhor já presenciou algum testemunho de milagres através desse culto? Fale pra gente! Olha, que pergunta, hein? Que pergunta impactante! Ao longo desse tempo, muitas pessoas têm sido alcançadas, muitas pessoas têm sido abençoadas, e uma irmã chegou para mim e disse: pastor, eu estava depressiva. Toda a minha casa estava depressiva, com problemas para ser sanados, e eu fiz um propósito de um mês para participar frequentemente do culto das 6 horas da manhã aqui no Tempo Central, e terminando esse mês que ela fez de jejum e oração, Deus abriu a porta e operou um grande e poderoso milagre na vida dessa irmã. Então, acordar cedo, estar mais disposto para o dia de labuta, o dia de trabalho, um dia que pode ser estressante, mas começar o dia na presença de Deus, você começa bem e termina também muito bem. Pastor, os pais devem levar os seus filhos ou netos para o culto tão cedo assim? Porque mesmo se a criança estiver naquela preguiça, sabe, que a gente seja todo dia para ir para a escola, para ver ela online, então fale pra gente. Sim, Sofia, é muito importante a criança participar. Já diz a Bíblia, ensina a criança no caminho em que ela deve andar, para que quando cresça não se desviar do caminho, não se desvia da presença de Deus. Então, o pai e a mãe que traz o seu filho para a igreja, pai e a mãe que traz o seu filho para a casa de Deus, com certeza ele terá uma adolescência abençoada, terá uma juventude abençoada e uma vida adulta repleta da presença de Deus. Então, deixo o convite, venha participar conosco no culto Alvorada de Vitória, segunda a sexta, aqui no Tempo Central. Agora, pastor, deixe uma mensagem para nossas crianças que estão nos assistindo. A mensagem que eu deixo para você, pai, para você, mãe, para você, criança, é que a bênção de Deus está sobre a sua vida. Nada está perdido, tudo isso que nós estamos enfrentando vai passar. Eu quero declarar para você agora que existe uma bênção de Deus em sua vida, para o seu filho, para o seu neto, para essa criança linda que está assistindo agora essa programação, que a bênção de Deus toque a sua casa, toque a sua vida, em nome de Jesus. Muito obrigada, pastor Jefferson, pela sua participação aqui no nosso quadro Conectados. Falando em preguiça, me dá até uma preguiça, a gente sabe, aquela preguiça que dá todo dia. Mas o nosso Conectado de hoje já está acabando. Mas não fica triste, porque sábado que vem tem mais com outro pastor ou pastora convidada. Quem será, hein? Não vou dar spoiler. E é isso. Beijo. Que Deus abençoe vocês. Fui! Por que você tá triste? Porque o programa já está acabando. Mas não chora, Ana Luísa, por causa que semana que vem tem... Tchau, tchau! Até semana que vem! Tchau! Do melhor pra Deus.